Olá, bem-vindos a mais um talk show. Gente, antes de apresentar a minha turminha de hoje, eu vou pedir para a produção soltar as imagens que vocês estão vendo aí atrás, que são do Edmundo Cavalcante. Essas imagens maravilhosas. O Edmundo nasceu aqui em São Paulo, é administrador de empresas aposentado e autodidata, artista plástico, poeta e colunista de arte para um site no Brasil e outro da Pensilvânia, Estados Unidos. Começou a desenhar e pintar em fevereiro de 2012. Somente há 3 anos realmente despertou para a arte, desenhando inicialmente com lápis grafite, depois passando com lápis aquarela e aí descobriu o pastel seco e óleo. Algumas das suas obras são mistas, com técnicas mistas. Hoje, ele desenvolve a pintura a óleo. Até o momento, Edmundo não tem um estilo definido, nem alguma grande influência. Pinta o que acha bonito ou simplesmente deixa as obras fluírem por si. Participou como convidado especial em 14 exposições coletivas no Brasil e uma em especial em Lisboa, Portugal. Para quem quiser conhecer melhor a arte dele, www.artedeedmundo.com ou Facebook Edmundo Cavalcante ou a fanpage A Arte de Edmundo Cavalcante. Obras maravilhosas, ele me prometeu uma, gente, olha que legal, vou ganhar uma. Cobrei ele ao vivo aqui no ar. E hoje eu vou apresentar para vocês Meia Máfia Deliberale, que é como eu costumo chamar eles. São os meninos da banda Império. Eu já chamei vocês de Máfia Deliberale trocentas vezes. E só tá metade aqui hoje, mas por quê? Porque a gente vai fazer um sonzinho acústico, falar, mais bater papo também. Márcio, tudo bem? Tudo bom? Tudo bem. Vocalista. E guitarrista também? Também, guitarra base. Guitarra base na banda. E o Felipe, que é o chefe deles. Deles. Não tá sabendo, né? Eu vou começar a cobrar eles quando vier o cachê, a minha parte tem que ser maior, então. Não, é tudo em conjunto, né? É tudo família. A gente nem recebe mesmo. Mudou, a gente nem recebe, é ótima. Mudou a formação? Não. Não? A gente tem a mesma formação. Continua o japonês Deliberale falso ali no meio. Da Yakuza. Infiltrado da Yakuza dentro da máfia deles. É que a gente brinca porque vocês são primos, tem o Flávio, sim, que é o seu, seu irmão, que é o baterista. E tem Ricardo Ueno, que é o baixista. Né? E que tá com vocês desde o começo também, desde né? 2005. 2005. A gente tá um tempinho... 10 anos já. Ele já tá com a gente há 10 anos, mas a banda já tem um pouquinho mais. A gente começou muito novo. Vocês começaram no berçário. A gente começou a levar a banda a sério realmente quando ele entrou. A partir do momento que ele entrou, acho que aí realmente a gente começou a levar um pouco mais a sério. Assim. Antes era mais uma brincadeira. Quando que ela foi formada? Porque foi formada você estava no colégio, né? Em 96. Final de 96. Gente... Quase, são 19 anos de estrada, já entrou na fase adulta. Tem gente que hoje que ouve o nosso som e que não era nascido quando a gente começou a tocar. Quando a gente começou não tinha nem nascido. Legal, gente, que bacana. E tá aí acompanhando, tá aí curtindo, né? A gente tem, graças a Deus, hoje tem muita gente que segue a gente nas redes sociais. Que fã-clube formado e tudo. Não, aconteceu uma coisa muito engraçada. A minha esposa foi parada no shopping por umas meninas, adolescentes, que foram perguntar pra ela se ela mesma era a mulher do vocalista da banda Impéria. As meninas sacaram um caderno com a foto da banda na capa do caderno e pedindo pra ela dar um autógrafo pra elas. Que barato, gente! A gente nunca deu autógrafo pra ninguém, só ela. Não, mentira. Vocês me deram autógrafo no CD que eu ganhei de vocês. No CD tudo bem. Para. Um caderno com a gente na capa nem a gente tem. Esse certamente é um caso de pessoas. Os pais provavelmente acompanham. Que não eram nascidas quando a gente formou a banda. Tudo bem, a gente formou a banda, a gente também era muito moleque, né? Vocês estavam no o colégio. Márcio tinha 13 anos, eu tinha 14, o Flávio tinha 15, né? E ele era possivelmente o mais velho da banda, porque na verdade não era uma banda, era um... A gente reunia um monte de amigos. Se reunia e ficava tocando. Ninguém sabia tocar nada e a gente se reunia mais pela bagunça, pela brincadeira, né? Poxa, mas a bagunça e a brincadeira já estão aí há quase 20 anos, poxa. Né? As coisas foram passando por um filtro, né? Então, com o passar do tempo, quem tava só na onda, só na vibe de brincar, de zoar, acabou saindo, a gente foi ficando. E aí apareceu o Ricardo, que levou o negócio a sério, abraçou o projeto junto com vocês. Exatamente. E tá aí até hoje. Eu não sei porque eu tinha a impressão que tinha
que tinha mudado, que ele tinha saído. Não. Ah, eu li alguma coisa errada, então eu entendi alguma coisa errada. Eu tinha tido essa impressão. Mas como é que tá? Nesse tempo todo, quantos CDs vocês gravaram? Não, puxão de orelha! Nesse tempo todo a gente gravou um CD. Maravilhoso, diga-se de passagem. Muito obrigado. Muito bom. Porque a gente estava conversando, né, agora há pouco, o nosso processo de composição ele é, vamos dizer, ele é um pouco mais trabalhoso do que talvez a média. Até o CD é conceitual, né? Ele tem... Na verdade, o que ele quis dizer é que assim, a gente é lerdo. Ele falou, na verdade, não, que a gente é lerdo pra trabalhoso. Não, a gente quer devagar, entendeu? A gente quer devagar. Não, porque assim, eu acho que a gente tem umas influências muito diferentes. Então, assim, e a gente só consegue levar a música pra frente quando os 4 conseguem entender que aquilo vai ir pra frente. Então, assim, se um dos 4 não acha que tá legal, fala, meu, isso não tá bom. E aí vai, tenta, mas não fica legal, e aí a gente acaba não desenvolvendo aquilo de novo, vamos pra outra coisa. Então, assim, ideia... Descarta a ideia, retoma ideia pra música, a gente já tem uns 2 ou 3 CDs lá guardados. Dura desenvolver tudo aquilo até o final. Agora a gente tá trabalhando, né, compondo pra gravar um segundo disco. A gente, no próximo final de semana a gente começa a gravar um single com 2 músicas, né? Nesse meio tempo também tem clipes novos. Sim. Teve Mas bastante ele estava coisa. falando de ideias de composição, né? Só de projetos, vamos dizer, que podem virar músicas, para esse segundo disco a gente está trabalhando já com mais de 90. Caramba! Mais de 90 ideias diferentes. E o nosso problema, na verdade, acaba sendo a ideia que filtrar, todos queiram, né? A ideia é que todos cheguem num acordo. Filtrar aquilo que a gente sente que os 4 botaram fé naquela música, que acho que vai virar mesmo. Né? Mas eu acho que também não tem aquela coisa da urgência, né? Não tem aí um mercado fonográfico cobrando que vocês lancem um CD por ano, um CD a cada eu acho que diminui isso hoje em anos. dia, né, na verdade. Até porque vocês são independentes. Porque você... E além disso, acho que você consegue, assim, a banda sobrevive hoje muito bem lançando alguma coisa que seja, mas não precisa ser um CD completo a cada 2 anos, a cada ano, a cada 3 anos. Pode lançar, por exemplo, um single a cada 6 meses, se a gente quiser. Com 2, 3 músicas, um EP por ano. Não tem mais necessidade de você ter um disco. A gente, na verdade, pensa em... E aí eu falo a gente, mas estou falando mais por mim mesmo, mais pelo Felipe, né? Eu, pelo menos, ainda não consigo ver muito... o conceito de um trabalho, né? A parte artística, se a gente trabalhar com 1 ou 2 músicas só. Eu consigo enxergar as músicas dentro de um contexto. Então eu, Felipe, preciso ter um disco, mas eu sei que boa parte do público já não vê mais essa necessidade. Mas é tão bom. Gente, que eu acho que isso é cíclico, né? São condições de mercado. Se você voltar na década de 60, onde os artistas da época gravavam um disco por ano, eram discos curtos. Isso quando não era mais de um disco por ano, tinha banda que gravava 2 por ano. Eles gravavam muitos singles. Eram os compactos, né? Os compactos. Simples e duplos. Aí o que aconteceu? Veio um cara chamado Jimmy Page com Led Zeppelin e resgatou a coisa de gravar álbuns. Né? Isso é uma das coisas que o Jimmy Page fez, né? E agora a gente está voltando para essa fase por condições de mercado. Hoje, pela internet, você precisa ser muito dinâmico, você precisa ter novidade rápido sempre. As pessoas não esperam mais você ter um disco. Querem para ontem. Elas querem ver alguma coisa nova, né? Tanto que você vê hoje, é uma coisa que eu particularmente não gosto, né? Mas você vê, por exemplo, uma banda famosa, um U2 vai lançar um disco novo. 2 meses antes do disco ser lançado, tem lá, a própria banda, a própria gravadora já lança 2 músicas que vão estar no disco. E baixa no computador de todo mundo sem ninguém saber. Tem essa, né? Foi com eles que aconteceu, foi a Metallica, foi com eles. Foi com eles. Foi com eles, né? Todo mundo que tinha iTunes baixou os discos sem saber. Sem saber que estava baixando, né? Vamos mostrar alguma coisa, então? Vamos lá. Relembrar alguma coisa? Relembrar, a gente vai tocar... Na verdade, foi a primeira música que a gente começou a trabalhar desse primeiro CD. E o nome dela é Povo do Caos. Então, assim, a gente não tem o clipe dela, na verdade, são outras 2 músicas. Mas foi a primeira música que a gente começou a trabalhar com mídia e divulgar. Lembro disso lá atrás. Então. Porque eu conheço eles já faz tempo. Conheço eles lá. já tem uns 8 anos.
paz que você vai ver. Se você não olhar pra trás. Toda a vida eu tentei fugir, mas hoje vi que não dá mais. Quero olhar pro mundo sem medo, quero olhar pro mundo sem dor, quero olhar pro mundo, o mundo da paz. Quero olhar pro mundo sem medo, quero olhar pro mundo sem dor, quero olhar pro mundo, o mundo da paz. Mas você finge que não vê o poder do povo do caos. Não há mais tempo pra esperar. É você quem faz. Toda a vida eu tentei fugir, mas hoje vi que não dá mais. Não quero olhar pro mundo sem medo, quero olhar pro mundo sem dor, quero olhar pro mundo, o mundo da paz. Quero olhar pro mundo sem medo, quero olhar pro mundo sem dor, quero olhar pro mundo, o mundo da paz. Da paz. Gente, essa letra é maravilhosa. Eu adoro ela, de verdade. Aliás, é difícil escolher uma letra que você fala, do CD de vocês, que você fale, essa é a melhor. É difícil, cara, porque acho que justamente porque é uma coisa mais elaborada, com muito mais cuidado, é muito difícil, de verdade. Vocês... Eu acho que uma coisa que a gente tem em comum, todo mundo, lá pelo menos com a gente, é não fazer por fazer e não ser uma... Não escrever qualquer não coisa. Não escrever por rimar com alguma coisa, pra completar um Eu time, lembrei de sabe? algumas coisas agora, tipo Beto não é a Barbosa, música Luiz pela Caldas. música. Eu acho que tem mercado pra tudo. Tem gente que gosta de ouvir aquilo, é vazio, você ouve, se diverte, acabou, vai embora e não... Eu acho que a gente trabalha com um pensamento um pouco diferente. Que não é bem isso, entendeu? né? Não é o nosso pensamento. Eu não tenho nada contra, eu acho que tem música que tem que ser pra isso mesmo, acho que faz parte. Vocês continuam tendo essa mesma visão de querer um mundo eu de acho paz que por que isso vocês já que a gente tinham lá demora atrás? tanto, sim. Eu acho que por isso que a gente Com demora tudo tanto. que está acontecendo? Eu acho que tudo o que está acontecendo, na verdade, é um processo para que se chegue nisso. Porque a questão é assim, eu não acho, por exemplo, que hoje existam mais coisas ruins no mundo do que existia há 10, 20 anos atrás. A gente tem a tecnologia que mostra isso muito mais rápido para pra a informação, hoje todo mundo tem um acesso mais fácil à informação. Então, tudo que acontece de ruim fica mais exposto. Então, sem contar os filósofos, sociólogos e cientistas políticos formados pelo Facebook, né? Que são sábios, sabem apontar defeito em tudo. Maravilhosos. Sábios de vidas maravilhosas e felizes. Não, tem alguns tipos de discussão que Facebook e rede social eu não falo, não adianta. Eu também não. Você fica em cima do muro. Não, eu tenho posições eu só entro para ver os comentários. Eu vejo os comentários, mas tem algumas coisas que nem os comentários eu consigo ver, entendeu? Então tem algumas discussões que eu converso bastante isso com a minha esposa, eu falo assim,
Ela se posiciona bastante com algumas coisas no Facebook e você acaba arrumando discussão com isso, que é normal. Você tem posições, às vezes você vai defender, outra pessoa vai criticar, então você entra em atrito. E aí eu falo assim, eu tenho minhas opiniões, eu só prefiro não falar no Facebook só isso. Pois é, aí é que minhas posições são todas claras. Eu prefiro também não falar. Eu só acho que não tem necessidade, é só isso. Não, eu prefiro trabalhar assim. Entendeu? Pra quê, né? Vai desgastar. Porque é um desgaste que assim, você não vai mudar a opinião da pessoa, a pessoa não vai mudar a sua opinião. Então, parece que assim, as pessoas hoje em dia, principalmente na rede social, elas não estão indo pra mudar de opinião. Elas estão indo pra provar que a dela é a mais certa do que as outras. Tipo time de futebol. Exatamente. É bem por aí. Virou torcida, virou polarizou tudo. Por isso que eu falei, eu só entro pra ver os comentários. A hora que tá dando a briga, eu vou lá falar, esse sim. Aqui vai ter comentário bom. Esse vai ser legal. Aqui vai estar legal. Aqui vai pegar fogo o negócio, exatamente, né? Vocês estão agora, então, em processo. Já vão começar a gravar, é isso? Sim. Vocês têm 90 ideias. Mais de 90. Mais de 90 ideias. As letras temos muitas e é nessa mesma pegada, né? Eu acho que assim, a gente, como ele estava falando, a gente não escreve por escrever. Então tudo que a gente... Isso talvez é até uma coisa que faz com que a gente demore mais, né? Porque as coisas que a gente escreve... as letras têm que fazer muito sentido pra gente, né? Vem com amadurecimento também, né? Porque assim, tem até como eu tenho usado muito como exemplo, que é uns que a gente vai tocar daqui a pouco, porque pra mim é uma letra que tem feito muito sentido, né? E é uma história que começou, que eu não sabia, soube disso, ele me contou isso há pouco tempo atrás, que quando eu estava indo gravar o clipe da Eu Sou O Que Eu Sou... A gente estava indo gravar o último clipe desse primeiro CD que a gente gravou. Foi em 2013. E a gente gravou isso em... 2013 a gente gravou. 2013. Que é o que a gente vai passar no final? Exatamente. Eu Sou O Que Eu Sou. E a gente gravou na praia, foi... Em Bertioga. Bertioga. E aí ele estava num carro e eu estava no outro carro com um japonês. A gente foi conversando. O Flávio estava com a esposa dele no outro carro. A gente foi conversando e tal, nós dois conversando sobre algumas coisas. E a gente chegou num ponto que a gente falou assim, a gente podia escrever uma letra falando sobre persistência, sobre perseverança, sobre não desistir. Resiliência, que é o que a gente tanto que a gente discutiu essa palavra. A gente ficou até achar a palavra. E a gente ficou... E isso foi em 2013. E aí... Agora surgiu... Aí surgiu a ideia da música, a gente começa sempre pelo instrumental. A gente faz todo o instrumental primeiro para depois ver o que vai ser feito com aquilo. A música mesmo. Exatamente, a letra vem no final. E a gente fez aquilo e o Flávio tinha escrito algumas coisas que a gente foi buscando, foi pegando algumas frases. E aí um dia aquilo me veio na cabeça e falei, puta, persistência, a gente ficou com aquilo na cabeça. Aí um dia eu vim com a letra quase pronta. Faltava uma frase para terminar. E aí os quatro sentaram, olharam para a letra, olhou, e o Flávio soltou a frase e falou, é isso. Completou e fechou a letra. Fechou. Só que é uma ideia que vem de lá de 2 anos atrás. Que vem de lá atrás, olha que bacana. Pra você ter uma ideia, a música Eu Sou O Que Eu Sou, que é desse clipe que a gente estava comentando, eu contei para eles não acreditaram, né? Mas eu tenho como provar. Né? Eu tenho o nome da música num caderno meu de quase 12, 13 anos atrás. Eu não tinha letra, mas eu já tinha o nome da música. Já sabia. E na minha cabeça era a música que fecharia o primeiro CD. Que vai. Não tinha letra, não tinha música, mas eu tinha aquele nome. E depois, sem a gente pensar muito, essa música tem que ser a última, tem que fechar, não sei o quê. Isso é intuitivo, Felipe. O negócio veio e a música foi mesmo a última música do CD. Eu acho que é por isso que a gente não se cobra tanto. Porque é intuitivo. Você vai ficar sentado lá. Deixa a coisa tem que vai acontecer? Mesmo. Vai acontecer muita coisa, como mas... é o Edmundo Cavalcante, que ele não tem um estilo. Se olhar as obras dele, são coisas diferentes, mas ele deixa... Vem a inspiração e ele sai pintando, entendeu? É mais ou menos isso. É uma coisa que a gente tem batalhado bastante nesse processo de composição. Eu só sei escrevendo. Que a gente não fazia antes, que é assim, surge muita ideia. Você tem muita ideia. Tem muita ideia que é boa, tem muita ideia que é ruim. Só que assim, o que a gente está tentando fazer nesse processo foi falar, não vamos brecar a ideia. Vamos terminar. Tá ruim, tá horrível. Então joga fora. Vai pra outra. Deleta, vamos pra próxima. Ou deixa ela lá, porque em algum momento vocês vão usar aquela ideia. Inclusive, a segunda música que a gente já terminou de compor, aconteceu exatamente isso. Foi uma ideia que a gente fez,
ficou horrorosa, horrível. Prestem atenção na desistiu, segunda A gente chegou a música deles. desistir dela. Desistiu, e aí a Uns gente... 3, 4 meses depois a gente resolveu voltar. a gente insistiu, mudou a melodia, mudou o arranjo, mudou algumas coisas, fez uma letra nova e a música ficou pronta. Ah, é bacana, porque Então, você é- reaproveita, né? É Exatamente. uma ideia que veio e agora Exatamente. você Mas consegue É reaproveitar, interessante que foi tudo, as músicas que a gente está escrevendo agora, como a ideia, pelo menos, não sei se vai ser ou não, mas a ideia é que não seja mais um disco conceitual, né? Então a gente está tendo uma reflexão diferente para cada música, porque a gente não tem que seguir uma história a mais, né? Então, por exemplo, essa música que ele comentou agora, na verdade ela nasceu da nossa própria reflexão do que estava acontecendo com a gente, pra gente não... que a gente chegou no momento que a gente tinha travado com aquela música. A gente não conseguia desenvolver aquela ideia. Então a gente começou a pensar e refletir, conversar entre a gente, analisar entre a gente o que estava acontecendo. Qual travou? era aquela barreira que estava travando os quatro. Porque os quatro, às vezes, chegavam com um monte de ideia, não sei o quê, e de repente, secou, parou, todo mundo. Ninguém conseguia saía fazer dali. aquilo andar mais, né? E a gente começou a pensar sobre isso. O que está acontecendo com a gente? Que momento é esse nosso que a gente não está conseguindo expressar, né? Isso é legal, né? Ter esse olhar, ter essa reflexão e conseguir Porque, na verdade... os quatro conversarem sobre isso. O que está acontecendo? E não sair brigando e se estapeando, Não, como não, muita não. gente pelo faz, contrário, né? na verdade, pelo contrário, porque... Conheço um monte de banda a gente, que... O Flávio às a vezes gente- fica bravo porque ele é muito assim, tipo, ele não quer desistir de nada, né? E às vezes a gente chega na conclusão, a gente tem que parar com essa ideia. Ele ele quer continuar brigando. Brigando com a ideia, não brigando com a banda. não, mas é engraçado né? porque assim, a gente se cobra um pouco de trazer ideia para quando a gente se encontra, ter ideias, chegar com ideias mais prontas para andar com esse processo O mais negócio rápido. é um pouco mais rápido. Mas não tem jeito, a gente acaba, só Não funciona acontece. quando os quatro tá junto. mas Só é que funciona quando tem os que estar quatro estão sentados. juntos. Bom, então vocês vão entrar em estúdio agora, já estão para entrar em estúdio. Próximo final de semana. Fim de semana Próximo que vem a gente final de semana. Aí eles vão tirar férias porque vem Natal e Ano Novo, depois vai vir Carnaval. Não, quando vai? Vamos lá. Qual é a Olha, previsão? O que vocês acreditam? A gente acredita que a gente vai lançar esse single antes do Carnaval. A gente tem O single, com certeza. É o single com certeza. Pelo Um menos single com duas músicas. músicas, pelo menos, a gente tem certeza. Então podemos esperar coisas boas vindo Sim, por aí. sim. Como é que vocês estão de shows, coisas assim? Olha, a gente o tá que anda esperando- rolando? A O gente, pessoal- a gente participou de um movimento recente agora, que é o Rock Fênix Era, que é um movimento de bandas, né? Aliás, aí- tem um outro bacana, Quem Sabe Faz Autoral. Beijo pro Sim. pessoal aí do Quem Sabe Faz Pessoal do Autoral. Quem Sabe Faz Autoral, A do Cena Tibete, o Vive, Cezinha e né? a Gigi Jardim. Isso é legal, acho que a gente está vivendo um momento de ebulição do rock nacional de novo. Tá começando a Tá surgir começando, de daqui a novo. pouco eu acho que a gente vai ter a força que as bandas tiveram nos anos 80, só que hoje talvez melhor, porque ninguém mais é produto de gravadora. Gravadoras hoje, como existiam nos anos 70, Hoje as gravadoras 80, fazem não o trabalho de existe mais. selo. Ah, no máximo, assim, uma banda. Eles têm uma banda que eles fazem o trabalho de É o que ele divulgação. falou, selo. É mais uma coisa mais de o selo. selo. Porque Tem o cara as grandes, né? Mas só aqueles caras que estão já há 30 anos com há eles. muito tempo, a Sony, É, né? a Sony, EMI? A EMI nem nem sei se existe sei, ainda. nem sei, também tô por Mas fora Sony, dessa Som coisa. Livre, tem assim, tem Som aqueles Livre é selo, artistas. Som Livre é selo. Som Livre Então, mas na verdade, estão com é aqueles selo. artistas há 20, 30 anos. Então, pra eles ainda funciona, são caras Quem é muito que vai grandes. abrir mão de Roberto Carlos? Exatamente. Entendeu? Não tem como. Exatamente. E a gente Exatamente. está agora teve o Rock Fênix Era, que é um projeto que a gente fez com muito gosto, a gente faz parte, né, do grupo de bandas lá. A gente está aguardando algumas datas que estão para sair, já foi aprovado uma turnê nossa no Sesc, que nas legal. unidades do Sesc. Agora eles estão definindo datas e tal. Opa, então é só o pessoal ficar de olho lá, bandaimpéria.com. Sim, logo a gente deve rodar aí pelo menos o São Paulo e o interior de São Paulo pelo Sesc, talvez até saindo de São Paulo um pouco, mas são coisas que a gente sabe que vai rolar, mas ainda não tem uma definição de datas. A gente não Levando sabe as exatamente menininhas de quando. 15 anos ao delírio. Quem é Juliana? Juliana? Não sei se vocês não sabem quem é a Juliana, mas ela chegou aqui e falou assim, nossa, que vocalista lindo! Pô, eu acabei Vai de fechar apoiar em aqui. casa.
Vai apanhar em casa. Obrigado, Juliana. Nossa, que vocalista bonito. Parabéns, Flix TV. Obrigada, Juliana. Eu só falei, não sei. Vamos ver aqui quem é a Juliana primeiro, né? Não sei, mas agradeço. Obrigado. É, a mulher dele também. Visite seu oftalmologista. Uma vez por ano é bom. É bom, Eu acho que dá tempo. Dá tempo da gente apresentar a produção? Dá tempo da gente apresentar mais um trechinho aqui ao vivo? Ou tem que ir direto já pro vídeo? Como é que tá? Cadê a produção? A produção não fala. Porque o vídeo é meio longo, né? O vídeo tem 6 minutos. Bom, acho que a gente já vai direto pro vídeo, então. É rapidinho. Porque senão a gente encerra e aí não... O papo é sempre tão bom, né? Mas já tá acabando? Tá acabando. Como assim? Já tá acabando. Sério? Porque tem o vídeo. Que coisa. A gente faz os dois, a gente apresenta aqui e o vídeo fica pela metade. Então vamos fazer isso. Então vai, porque essa música é nova. A gente vai, então, vamos fazer o seguinte, a gente encerra o programa com vocês tocando. É a música nova. Música nova. Nossa, aqui é um filezinho, uma coisa linda. O clipe vai ficar no encerramento, só 2 minutinhos do clipe. Vamos tocar a música nova. Como é o nome da música? O nome da música é... Liberte seus instintos. Viu? Ela é muito nova. A gente demorou um tempão pra definir o nome, a gente ficava chamando a música de apelido. Porque a gente tinha os apelidos pra ela. A gente sabia o nome, a gente ficou com os apelidos feios, viu? Vai, manda pau. De vencer, ações e não palavras é que mostra o que vai ser. Mostre o seu valor e dê a cara pra bater. Vem que eu te mostro a realidade. Ir longe, quem sabe, onde o medo não vence a verdade. A vida é muito mais que o seu mundo. Chute as pedras pra longe, mete a cara e saia do ninho. Só você pode crer, tem que acreditar, vem de dentro de você. O medo faz o foco se perder. Liberte seus instintos e só dependa de você. Tente manter a calma que sua hora vai chegar. Ou bata o pé na porta e derrube de uma vez. Se concentra apenas naquilo que te faz bem. Vem que eu te mostro a realidade. Ir longe, quem sabe, onde o medo não vence a verdade. A vida é muito mais que o seu mundo. Chute as pedras pra longe, mete a cara e saia do ninho. Só você pode crer, tem que acreditar, vem de dentro de você. O medo faz o foco se perder. Liberte seus instintos, só dependa de você.
Poxa, pensei nisso com uma guitarra com slide, uma coisa meio pro folk, né? Não sei, de verdade, pensei, me veio na cabeça isso, uma guitarra com slide aí ia ficar muito legal. Meninos, a gente vai então soltar o clipe. Queria agradecer muito a presença de vocês. A gente que agradece. Você sabe que assim, além de serem talentosos, são meus amigos, eu conheço já tem acho que uns 8 anos, né? Que a gente estava relembrando aqui. E desejo tudo de bom para vocês, sucesso sempre, que quando a gente faz aquilo que a gente gosta, é sucesso certo, né? E vamos vir lançar um CD aqui. A gente lança Opa, aqui. daqui 2 anos ele já tem data marcada. Daqui a 2 anos, quando a gente tiver umas 4, 5 músicas. Não, eu tô no projeto Verão 2018, gente. Até lá eu entro em forma, então em 2018 eles também vêm. Não, tô brincando. Vem lançar, vamos fazer o lançamento aqui, com certeza. Acabamos de mostrar uma música inédita. Por que não? Não é não? Primeira mão, hein? Primeira mão aí, ó, pessoal. Talk Show mantendo a tradição aí de coisas inéditas. Gente, beijo pra vocês. Fiquem com o clipe. Semana que vem, Talk Show não é ao vivo, está gravado. Tem um especialzinho pra vocês. E a gente se vê ao vivo, então, ano que vem. Beleza? Volto em janeiro. Beijo pra vocês. As imagens de quem eu fui, a luz que espanta o medo me faz lembrar que fomos o povo do caos. Um sonho em segredo é revelado por todas as partes da luz. Não há mais por que correr se tudo vem, espaço e tempo são. Sem julgamento, e posso ver que o ciclo já vai se fechar. Tudo que quiser ver, basta criar. Nada é maior que você, irmãos.